Olha o balanço geral, continuando a cobertura especial das chuvas que caem na nossa grande São Paulo, principalmente desde ontem, provocando estragos, comerciantes, moradores, todo mundo no prejuízo, nossas equipes espalhadas. Agora eu chamo o repórter Douglas Dias. Douglas, como é que está a situação aí dos moradores, comerciantes? Pela imagem dá para ver o estrago, a chuva continua acontecendo aqui, caindo em São Paulo. Qual é a situação de momento, Douglas? Ô Pimenta, aqui no centro de Franco da Rocha, cada vez que um comerciante abre uma porta, é uma tristeza. Tem gente chorando, desespero, porque o prejuízo é grande. Olha só esse varejão aqui de frutas e legumes, que as portas acabaram de subir. Olha a situação desse lugar, ô Pimenta. Olha a quantidade de prejuízo. É uma imagem triste. Triste de ver muitas frutas e legumes perdidas aqui no chão. Mercadoria tinha chegado ontem, pouco antes da chuva. Tudo cheio aqui para o comércio, para a venda. E olha essa imagem, olha o dono andando aqui pelo meio do prejuízo. Aqui perdeu o computador, as balanças, além, obviamente, de muito alimento. O André está aqui do meu lado, ó. Ele é comerciante aqui. E sabe quantas vezes ele já viu uma cena parecida com essa? Quantas, André? Sete vezes? Sete vezes já. Desse tamanho aí as enchentes. Todo ano é isso daqui? Todo ano, todo ano. Todo ano se repete isso aí. Quanto tempo a água subiu aqui ontem? Deu tempo de... 3 meses. Dezembro do ano passado, dezembro de 2018. Foi um prejuízo desse? Foi desse tamanho aqui o prejuízo. Aqui perdeu tudo? Aqui é tudo. Só ficou só o ponto aí pra limpar. Olha, é muita tristeza, é muito prejuízo. Isso daqui, fruta e legume. Olha só o outro lado aqui. Daniel, vamos mostrar do outro lado da rua. Uma loja de móveis, que também abriu agora há pouco. A gente está bem com cuidado aqui, gente. Se a imagem ficar esquisita, vocês sabem da situação. A loja de móveis, olha o caminhão já cheio. Isso aqui é tudo lixo. Tudo debaixo d'água. A água aqui subiu quase 1,5 metro de altura. Numa rua que nós estamos aqui num ponto a 300 metros do rio. Tudo debaixo d'água. Padaria, loja de móveis, banco ali na frente. Só contabilizando. Vamos atravessar aqui para mostrar a situação da loja. É uma loja grande de móveis e produtos de casa. Sem contar o trabalhador, indo para o serviço com o pé cheio de lama. Aqui, ó, do outro lado da rua, varejão de um lado, esse daqui é loja de móveis do outro. Tudo pro lixo, gente, olha que dó, que pena. Os móveis quebrados aqui, isso daqui fica encharcado de água, não tem como aproveitar, né? Não tem jeito, quem que vai querer comprar um móvel que ficou submerso? Caminhão de lixo. E aqui, ó, ele só... limpando e contabilizando a quantidade de estrago. Posso falar com o senhor um minutinho? Sim. Quanto de prejuízo aqui? Uns 300 mil. 300 mil reais? Por aí. Mandou 1,10 m a altura da loja, todo o material elétrico, todo interruptores, fios. A gente não pode vender para cliente, né? Já todo ano a gente perde isso, porque não tem o que fazer. Quanto tempo com esses prejuízos? Essa loja já tem quase 10 anos montadas, foi só um ano que não teve essa enchente aqui. Chegou a 1,70 m. Né? Obrigado, viu? Dá para acreditar, você fala em 10 anos de comércio e conta com isso daqui com rotina anual. Ó, vai tirando peça por peça, ali são alguns armários, todo o material elétrico aqui. Aqui do outro lado... A gente mostrou mais cedo, ô Pimenta, uma lanchonete em que não sabia, tinha uma comporta de mais ou menos 1,20 m, eu não sabia se a água tinha invadido lá. Invadiu, viu? Invadiu. Não adiantou esse sistema de segurança que eles colocam. Ó, a gente atravessando aqui de novo na rua, o dono chegou aqui chorando já. Quando ele viu a situação da lanchonete, todo perdido. A gente mostrou mais cedo aqui a loja de peças íntimas aqui e aqui a lanchonete do lado. Olha aqui, tudo, móveis, comida, cadeira, tudo que eles tinham foi, está indo pro lixo. É a situação do dono aqui, ó. Só tristeza? Só tristeza, meu Deus do céu. O que eu fiz no ano, perdi tudo. Tudo, tudo, tudo. Agora não sei como eu vou começar, não. O que o senhor conseguiu ganhar aí no fim do ano? Acabou tudo. Não dá nem para repor a metade das coisas que eu perdi. Olha a situação, gente. Isso daqui é um restaurante. Ficou tudo debaixo d'água. Freezer cheio de comida, de carne, tudo pro lixo. Vejam só. Não tem o que se salva aqui, a não ser algum material metálico aqui, de pedra, que dá para lavar, mas o restante, ó, estofado de cadeira, alimento, tudo pro lixo. Tudo pro lixo. A senhora tá dizendo o quê? Que esse freezer aqui tava virado? Virado.
Nós não tem nem como entrar ali, ó. São outros freezers? Isso, não tem como entrar ali, ó. Tudo virado. Olha aqui a geladeira aqui, ó. Só cuidado aqui. Olha a situação da geladeira. As bebidas. É, não tem salvação. Não tem. Não tem salvação. Olha onde a água bateu. Onde é que veio aqui? Olha os banheiros. Dá uma olhada na situação desses banheiros. Só cuidado aqui. Tá. A senhora vai acabar caindo. Olha aqui. Olha a situação. Olha. Tem. Detonou tudo. Olha, os comerciantes falam que em meia hora estava tudo debaixo d'água aqui em Franco da Rocha. Ela está contando aqui, veio? No balcão, né? Olha, tudinho. O que é material elétrico queimado, o que é alimento perdido, móveis também, tudo pro lixo. Muito prejuízo. A gente vira o ano... desejando um tempo melhor, né? Sempre na esperança, e é claro, a gente tem que ter esperança sim, mas já logo no começo do ano ter um prejuízo desse tamanho aqui é muito difícil. O trabalhador que batalha aí dia a dia para conquistar alguma coisa com dificuldade, de repente vem mais uma pancada dessa daqui, é triste, ô Pimenta. Olha, Douglas, obrigado aí pelas informações, mas o povo brasileiro, ele é trabalhador. Nosso povo batalha. E eu tenho certeza que logo, logo, cada comerciante, cada morador vai reconstruir a sua vida. Não pode perder a fé. Deus não existe só nos melhores momentos da vida, não. É nesse momento que a gente tem que acreditar em Deus, no momento da dificuldade, para dar a volta por cima. E o povo brasileiro é sobrevivente.